Olá, pessoal! Começando um vlog dessa vez de um jeito diferente. Dessa vez vou começar pela mala. Tá uma bagunça aqui, não reparem, mas eu quero contar pra vocês algumas dicas do que eu faço pra quando eu vou viajar, como que eu organizo a mala, como que eu escolho os looks. Bom, como eu vou para um lugar de praia, quem me acompanha nas redes sociais deve ter visto eu falar a respeito, né? Peguei algumas peças de umas lojas incríveis, uma delas é a Marril. Então, primeiro eu pensei, quanto tempo eu vou ficar na praia? Então, são 6 dias, na verdade, são sete, mas contando com o dia de ir embora, então são seis. Então, a primeira coisa que eu pensei é: vou separar os biquínis, que é a parte mais importante, porque a maior parte do meu dia eu vou ficar na praia ou na piscina. Então, um body, que na verdade conta como duas peças, porque ele pode ser usado em look de sair e pode ser usado em look de praia. E os biquínis, que na verdade aqui são cinco peças, mas na verdade são seis, porque esse biquíni aqui, ele tem dupla face. Então é como se eu estivesse levando seis peças, o que já é ótimo porque ocupa menos espaço na mala e me dá mais opções. Bom, esse é o look de aeroporto que eu já separei a parte do que eu vou levar na mala. E claro que essas peças contam como combinação com outras, porque para levar mala pequena e concisa, você precisa fazer essas coisas para poder não levar o seu armário inteiro. Três peças inteiras, no caso que não precisam de combinação, que são vestidos, macacões, né, e derivados. Aqui eu tenho dois vestidos e um macaquinho. Quatro saias diferentes, né? Duas neutras, uma cinza e uma preta e duas estampadas. Uma camisa, dois quimonos. Aqui eu tô levando shorts e uma calça, pantalona. E opções de blusa para combinar. Uma coisa importante: é legal que todas as peças da mala combinem entre si, porque de repente você chega lá e muda de ideia, ou você acha que não quer usar da forma como você pensou, e blusa sujou, qualquer outra coisa aconteceu, então você tem opções. Então eu sempre levo peças que combinam entre si, tá uma bagunça aqui, mas depois eu vou mostrar melhor, e sempre duas peças a mais. Então digamos que eu levei 14 looks, né, contando com um dia, um pro dia e um pra noite. Eu levo duas peças a mais, neutras, que combinem com qualquer uma delas. Bom, continuando a minha arrumação de mala, porque ontem, obviamente, eu não consegui arrumar tudo. Eu sou bastante metódica para arrumar mala, mas hoje eu quero falar de alguns parceiros que vão comigo nessa viagem. Entre eles, eu vou ter o Boticário, que me mandou muitas coisas legais. Eu não mostrei tudo ainda porque eu não queria dar spoiler, mas agora que eu já vou pra viagem, eu vou mostrar algumas coisas bem legais deles, da coleção nova de Sol e Mar. Eu tenho um body splash aqui. Quem gosta do tipo de produto vai adorar esse, porque ele é tipo um perfume para você ir pra praia mesmo. Ele não fica forte no corpo, não é aquele cheiro forte que não sai por nada, mas também não é uma coisa que você espirra e ah, acabou, nem parece que eu tô de perfume. Ele é uma colônia, na verdade, ele não é um perfume, mas ele é perfeito para isso, para você ir pra piscina cheirosa, para treinar. Eu peguei dois, na verdade. Esse aqui é um pouco mais adocicado, para quem gosta de um cheirinho mais docinho, e esse é mais fresco, ele tem aquele cheirinho que dá um frescor. Tem o protetor solar, que isso vai ser extremamente importante nessa viagem que eu vou fazer, porque sol, né? Pessoa que não tem melanina, então eu preciso passar protetor. Eu nunca testei protetor nenhum da marca, tô louca pra testar esse, daí eu vou falando ao longo da viagem se foi legal usar ou não. Aí tem esses cremes, na verdade é um esfoliante corporal. E uma loção hidratante desodorante pós-sol, que é legal porque a nossa pele fica muito seca quando a gente se expõe ao sol. E esses produtos, eles ajudam bastante nisso. E por último, não menos importante, um hidratante labial, que eu nem abri ainda, tá na caixa. Mas eu vou ter que abrir para organizar o necessaire na mala, senão não vai caber. Falando em necessaire, essa necessaire aqui é dessa linha que eu falei, Cuide-se Bem, Sol e Mar. É muito fofa. Eu tô vendo de levá-la pra viagem, só que provavelmente eu não vou levá-la com os produtos dentro. Tô pensando ainda como eu vou fazer, porque eu tô levando uma mala de mão pra passar 7 dias. Tudo bem que é praia, então as coisas são leves, mas mesmo assim, mala de mão dá uma restringida nas coisas. E essa é uma necessaire gordinha que ocupa um bom espaço. E eu tô querendo levar ela pra usar de bolsa, na verdade. Então ainda tô pensando como eu vou fazer. Mas falando em necessaire, eu tenho mais uma do Boticário aqui, que é essa da Native Spa. Provavelmente essa não vai poder comigo pra viagem com os produtos, eu vou ter que levar os produtos fora dela. Mas vou mostrar quais são esses produtos, que também são muito legais. Tem uma loção antioxidante da Native Spa, que é de quinoa. É muito cheirosa, eu já usei. Ele tem colágeno, então é muito legal porque hidrata e deixa a elasticidade da pele ótima. Aqui eu tenho um sabonete também de quinoa massageador. Eu já usei o de açaí, que é muito bom, então eu acredito que esse também seja.
Aí eu tenho máscara pro cabelo, que com certeza essa eu vou levar, porque lá na viagem eu vou precisar hidratar bastante o cabelo, né? Sol, piscina, mar, essas coisas deixam o cabelo bem zoado, ainda mais o meu que é pintado. E aí eu tenho shampoo e condicionador dessa linha também. É provável que eu vá usar recipientes menores pra mala, porque não dá pra levar, é muito grande e vai ocupar muito espaço. Também vou pensar como eu vou fazer, mas eu vou dar um jeito. E já que eu tava falando em bolsa, que eu quero usar aquela necessaire colorida como bolsa, tem essa bolsa também de palha, super carinha de praia pra levar, né? Não tem como não levar essa, eu vou ter que ir na minha mala de algum jeito. E ela é da linha Cuide-se Bem também. Tem a venda nas lojas, eu acredito que você consiga encontrar. É, a palha dela, na verdade, não é exatamente uma palha, ela é feita de algodão, então ela é fofinha, sabe? Ela não pinica. Aqui dentro do chapéu, ops. Hoje eu organizei, mas eu vou mostrar pra vocês algumas dicas pra você colocar roupa de banho e underwear, assim, pra que você não ocupe muito espaço na mala. Como eu vou pra lugar de praia, eu tô levando um chapéu, né? Na verdade, eu vou otimizar bem o espaço na mala, reduzindo os acessórios pra poder não ficar com muita bagagem. Esse chapéu aqui, ele serve como compartimento pra você guardar calcinhas, sutiã, biquínis. E aí eu usei esse chapéu justamente pra guardar os meus biquínis e maiôs. E aí eu quero mostrar duas peças maravilhosas da linha Mar Rio, que é uma loja do interior de São Paulo com confecção própria. Modelos muito legais, vários tamanhos. Eu escolhi esse body aqui pra levar, que dá pra fazer de body. Eu tô falando body, mas na verdade é um maiô. Mas como eu tô com a ideia de usar com look também, pra mim é um pouco dos dois. E essa outra peça linda aqui, que é da mesma marca. Ela é estampada. Dá pra ver que tem estampas de flores e frutas, que tá super em alta, pegada nos 70. Fiz até um vídeo recentemente falando sobre isso. E ele é dupla face, ou seja, eu tenho duas peças em uma. Olha que linda a cor dele. Um laranjão, né? Pra mim, que não tem cor, é uma cor que destaca bastante. E aí eu tô fazendo dessa forma. Eu tô colocando os biquínis aqui dentro. E assim eu acomodo o chapéu de uma maneira mais prática dentro da mala. E já que eu tô falando de parceiros, eu quero mostrar um look muito legal que eu tô levando pra lá, muito versátil também, porque agora quando eu penso em looks de uma forma geral pra viagem, eu penso em várias situações em que eu posso usar esse look. Aí eu tenho essa saia, que é da Planeta Água. Quem me acompanha no Instagram sabe da minha parceria com essa loja. É da Maria Filó, esse modelo, que é uma das marcas que essa loja vende. E eu achei ela muito linda, porque além da estampa e da cor tá em alta, ela é, como falei, versátil, então eu posso usar em muitas ocasiões, pra um almoço, um jantar mesmo, uma baladinha, dá pra montar bastante coisa legal. Na Planeta Água eu também peguei essa blusa, que também é mega versátil, e sabe qual que é a parte mais interessante disso? É que ela tem uma modelagem pijama, na etiqueta mesmo aparece falando isso, que é uma tendência, né, gente? Quanto mais a moda se reinventa, mais a gente percebe que ela traz o máximo de versatilidade possível nas peças. Então, essa modelagem, esse tecido acetinado, essa pegada levinha, soltinha, que remete a pijama, faz com que a gente pense em conforto, logo que a gente pense em look. Então, pensando em look de praia, né, é o que mais a gente quer. Leveza, conforto, e essa blusa é mais uma opção versátil que eu tenho para várias ocasiões na minha viagem, que acompanha esse top de renda. Temos uma intrusa no cenário. Vem cá, rainha. Vem cá! Essa é a Raja, gente. Nova integrante aqui da família. Ela dá uma causadinha, mas de boa. Pronto. Acompanha esse top de renda, aquela regata que eu mostrei, tipo pijaminha, que também é legal porque duas peças em uma, então você compra a regata com o top e você tem duas opções. Dá pra usar o top sozinho, com alguma coisa por cima, uma jaqueta, enfim. E dá pra usar a blusa também, só ela com o biquíni por baixo, enfim, aí a criatividade é que vai falar mais alto. Acomodar acessórios numa caixa de óculos, pra você otimizar espaço na sua mala, é uma caixa grande, tá vendo que essa caixa aqui, ela é bem grandona, da Tilly também. Quando o óculos for pequeno, como é o caso desses fininhos, a gente acomoda dois numa caixa só, porque assim você otimiza espaço e não deixa nenhum óculos sem caixa. Aí fica dessa forma aqui, ó. Mais uma dica de organização de mala. Quando você tiver calça, uma saia, um casaco um pouco mais volumoso, deixa por último por cima. Por quê? Porque fica mais fácil de fechar, não faz mais volume embaixo, porque o volume embaixo torna mais difícil o fechamento da mala.
e porque você protege as coisas em cima dela. Então, por exemplo, aqui, ó, eu coloquei o chapéu e essa sacolinha amarela que vocês estão vendo estampada é com lingerie, é, roupa de praia, enfim, biquíni, essas coisas pra preencher o chapéu. E aí, as roupas em cima, ó, bolsa, tem uma bolsinha aqui também. As roupas em cima, elas protegem de bater e tudo mais. Tudo bem que essa minha mala, ela é já durinha, porque ela é mala de cabine de avião. Mas, se a sua mala for mole, essa é uma dica muito válida. Ainda falando dos parceiros que eu estou levando para a minha viagem, também estou levando lingeries da Hope. Eu sei que vocês já viram lingerie azul, mas esse aqui é outro modelo muito legal que eu vou mostrar pra vocês, uma forma de composição de look com ela. Tô levando mais algumas dentro da mala. Aliás, todas as minhas lingeries são Hope. E ao longo da viagem vai dar pra apontar bastante look legal, porque vai ter balada, vai ter coisas bem legais pra fazer lá. E vocês vão se inspirar bastante. Bom, depois de uma crise de ansiedade leve que eu tive aqui no aeroporto, por N motivos, todo mundo tem, passou, já foi. Estamos na fila para o check-in. Dá um tchauzinho. Vocês acham que é tudo glamour? Olha essa fila. Olha essa fila. Vou filmar de novo, só para vocês decorarem o tamanho da fila. Pensa que vai viajar para Cancún essa gente milionária? Que nada, gente. Aí, ó, o que a gente passa. Vai vendo, vai vendo. Depois de quase 9 horas de viagem, uma conexão no Panamá, chegamos a Cancún, são 10h30 agora aqui, meio dia e meia em São Paulo. E uma curiosidade, que infelizmente não teve tempo de filmar, mas a minha amiga Aline acabou de ser... acabou de ser... passando vergonha aqui. Ela acabou de ser barrada por um cachorro policial que foi cheirar a bolsa dela pra perguntar o que tinha dentro. E o que que era? Uma banana, que ela esqueceu dentro da bolsa. Não, sério, por essa eu não esperava. E ainda ficou olhando pra minha cara. Pessoa que é levando Eva na mão, não, banana. Pega com drogas, com entorpecente. Aqui o cachorrinho policial que investigou a Aline. Confiscou a banana que tava sendo proibida de ser transportada. Chegamos no hotel, finalmente! Gente, que viagem longa, mas vale a pena, porque o lugar já é super bonito. A gente ainda não conheceu o hotel, a gente tá fazendo check-in, ó. Galera ali atrás fazendo check-in. Meu primo, tadinho, uma das malas dele foi extraviada. Porém, deram um prazo de até 24 horas pra reaver a mala dele. Vamos torcer, né, galera? Pra um saco ficar sem mala. Ainda bem que a mala que ele perdeu foi a de sapato. Meu cabelo tá mega ceboso, tô com a cara praticamente lavada por causa da viagem, tô cansada, morta. Mas... já já vai ter novidades, eu vou mostrar um pouco do hotel, do quarto e dos passeios que a gente vai fazer. Olha, chicos! Eu estou aqui de calça e sutiã porque eu vou fotografar pra Hope. Tem coisas que a Globo não mostra. Então, eu trouxe uma das linhas da Hope do mês de divulgação, que é da... tem a coleção Carrie, tem várias coleções, né, que semanalmente eu tenho que postar. Essa é da semana agora próxima. Então, eu trouxe pra cá porque, como eu sabia que eu ia estar aqui durante a divulgação, vim fotografar. O Lucas foi buscar algumas coisinhas do café da manhã para decorar o quarto. Falando em quarto, vamos lá dar um tourzinho pelo quarto. Aqui é o armário onde a gente pendura as tralhas. Aqui tem o barzinho open forever and ever. Quando a gente quer beber no quarto, a gente não usa muito, mas tem umas coisinhas. Tem refri, tem cerveja, tem água. Tem um champanhe que a gente ganhou do hotel. Cadê ele? Tá aqui embaixo. A gente ganhou do hotel como cortesia. É... aí aqui é o quarto, que tá bagunçado, porque eu acabei de acordar. TVzinha. Mais um espelho ali. Malas bagunçadas. Uma mesinha pra tomar café da manhã, que vai ser o cenário da foto da Hope dessa divulgação. E a varanda feia, com essa vista horrível, que vocês podem ver. Ali embaixo é uma das piscinas do hotel.
pra lá, pra aquele lado, tem mais. É que não dá pra ver porque a nossa sacada fica pra esse lado de cá. E aí a gente fica nessa escolha difícil, né, do dia a dia. E não saber se vai pra piscina, se vai pra praia, se vai pra qual piscina, porque são várias. E é isso aí. Olha este lugar. Só olhem, apenas olhem. Olha que eu não sou uma pessoa de praia, mas... Ó. Robert passando no vídeo. Sensacional, né? Olha só. Sério. Isso porque quando a gente chegou tava chovendo. Olha isso. Isso por este detalhe, tá? Ó, aqui é o hotel que a gente vai ficar. Não vou citar nomes porque não estou sendo paga para isso, mas venham para Cancún apenas, porque vale a pena. Olha essa vista. Olha a cor desse mar, gente. Pelo amor de Deus, é surreal. Surreal. Conseguimos chegar nos quartos do hotel, tomamos um banho, comemos, bebemos, fizemos tudo que tinha direito. E agora a gente tá dando uma volta pelo centrinho aqui perto do hotel, que é uma região de turismo mesmo. Tem várias lojas, várias farmácias, loja pra colocar chip de celular, que é isso que a gente tá procurando. A gente tá caçando uma loja, que tá bem difícil. Vou dar um panorama aqui do lugar pra vocês verem. O tempo tá bastante nublado agora, mas o Caribe é assim, vou contar resumido. A gente desceu do avião, tava caindo uma puta chuva. Aí quando a gente chegou no hotel, tava um super sol estourando. E agora tá nublado, chovendo de novo. Creio que se hoje não tiver sol de novo, porque tá anoitecendo, amanhã com certeza vai amanhecer sol. Achamos o chip já, glória a Deus. Pra quem vem pro México, eu já vou dar a dica, porque eu acho que isso é uma coisa muito importante. Loja Oxxo. O-X-X-O. É tipo uma Tesco, pra quem já foi pra Europa. Tipo, a loja é com tudo, um pouquinho de tudo. Um pouco farmácia, um pouco mercado, loja pequenininha, troca chips. Eu peguei um, paguei 351 pesos. Só que eu tenho internet ilimitada para redes sociais, que pra mim é o principal pro meu trabalho. É, ligação ilimitada para México, Estados Unidos, Canadá, que tipo não interessa, mas assim, para quem precisa já é uma boa também. E dura 26 dias. Como eu vou ficar uma semana, eu uso muito internet, então acho que tá legal. 2.000 MB de internet. E eu tô aqui numa loja muito gracinha, é loja de souvenir, tudo muito caro, tá? Não aconselho comprar, é só pra olhar mesmo. Porque aqui é zona turística, então a galera mete a faca nos preços. Mas pra ver é legal, pra você ter uma ideia do que você quer comprar. Como amanhã a gente vai passear no Chichen Itza, lá tem algumas lojinhas que talvez a gente espera achar coisas mais em conta. Primeira noite aqui em Cancún. Eu não quero sair nunca mais daqui, pelo amor de Deus. E para todo lado que você olha, tem bebida, entendeu? No caso, assim, se você quer vir para não beber, é muito difícil que isso possa acontecer. Que aqui é assim, tipo, você acordou, tem bebida. Você vai jantar, tem bebida. No quarto tem bebida. Ainda não mostrei o quarto, mas enfim. Você vai tomar banho. Tem bebida, saindo do chuveiro. Quase isso. A gente tá indo pro restaurante japonês pra ver como que vai ser. Porque aqui, como é all inclusive, a gente pode escolher qual jantar a gente quer. Tem restaurante italiano, japonês, gourmet. E não lembro os outros, mas enfim, aos poucos eu vou falando.
Buenos dias! Acordamos super cedo hoje, tudo bem que a gente também dormiu super cedo. São 7 horas da manhã. A gente vai fazer o passeio do Chichen Itza em cenote e a gente tá indo tomar café pra correr pro ônibus que vai sair às 7h30. Finalmente chegamos no Chichen Itza, que é a tal pirâmide, famosa por ser uma das 7 maravilhas do mundo moderno. O caminho aqui até aqui é longo, para quem faz esse passeio turístico tem que ter muita paciência, porque de ônibus demora tipo umas 3, 4 horas. Ah, eu quero uma sombrinha. Tem que vir com protetor solar, tem que vir com chapéu, com óculos, repelente também, porque tem muito mosquito, mas vale a pena, o lugar é lindo. Aqui a gente vai encontrar também bastantes lojinhas, bastantes barraquinhas. Os guias turísticos falam que são vendedores ilegais, mas, gente, é impossível ver tanto vendedor ilegal num lugar só. Imagina ninguém ver os caras entrando aqui, até parece, né? Pagando mico aqui no sol, porque eu não tenho melanina e tá muito sol, gente, muito, muito sol. Então a gente faz o passeio turístico por todo Chichen Itza, quem quer, né, o pessoal do guia turístico cede o guarda-chuva pra gente. Aqui é a parte onde eles, os maias, na época jogavam futebol. Era futebol o nome? Não, na verdade. É como se fosse um jogo, uma bola, e eles tinham que acertar ali em cima, naquele arco. E o vencedor era decapitado. Uma coisa bem louca, né? Eu já tinha ouvido falar nesse vídeo aqui, já tinha lido a respeito. E aí aqui essa parede é bem legal porque mostra a sequência de como aconteciam os jogos. Retratos deles de fazendo jogo, depois decapitados. É bem interessante, é um lugar muito enérgico. Tipo, você sente a energia do lugar. Bem forte, assim. É uma história muito legal, uma cultura muito legal. Então pra quem vem pra cá vale muito a pena. Chegamos aqui no cenote, que é a segunda parada do passeio turístico do Chichen Itza. A gente vai descer 90 degraus para poder entrar nesse poço para mergulhar, que é tipo uma água sagrada. Não sei se dá para filmar lá dentro, porque provavelmente não dá para entrar com o celular, mas prometo tentar. Gente, eu não consegui filmar o pulo no Chichen Itza, então coloquei umas fotinhas aí para vocês verem como é. O lugar é muito legal, a água é muito gelada, muito gelada. É bom que tá quente, então quando a gente pula na água a gente não sente. Mas pra quem tem medo de profundidade, eu não aconselho, porque são 90 metros de profundidade lá. E aí eles oferecem um colete salva-vidas pra quem não consegue se manter na superfície. Eu fui meio me borrando, mas fui. E agora a gente tá aqui no hotel, vai curtir o dia no hotel. Tá bem gostoso, tá bem calor. E é isso aí. Vou dar um panorama geral no hotel pra vocês verem, depois na praia, pra vocês sentirem o clima aqui de Cancún e se animarem pra vir também. Mais um dia de hotel, hoje não tem passeio. A gente veio conhecer uma outra parte do hotel que tem piscina de fundo infinito e é bem pertinho assim da praia. Esses quiosquinhos que vocês estão vendo aqui, ó, é tudo do hotel, cadeira reservada pra quem tá no hotel. E atrás tem essa praia horrorosa, muito feia, que vocês podem ver. A bagagem do meu primo foi extraviada, meu primo que veio comigo. E as minhas coisas do Boticário estavam lá naquela mala.
os meus produtos, aqueles que eu mostrei fazendo a mala, creme pro corpo, body splash, tá tudo na mala que foi extraviada, ou seja, eu tô pé da minha vida, né, com a companhia aérea, com o aeroporto, com todo mundo. Graças a Deus, eu ainda trouxe esse produtinho aqui, que era menor, de 50ml, porque eu tive que despachar por conta da lei, né? Os produtos não podem passar de 100ml pra levar na bagagem de mão. E eu não despacho mala justamente por conta do medo de ser extraviada. Então esse foi o único produto que eu consegui trazer na mala de mão, que era 50ml, que é um finalizador. Se vocês soubessem o quanto esse produto tá me salvando, gente, que eu tô sem shampoo, eu tô sem máscara de hidratação, eu tô sem condicionador e eu tô indo na praia, na piscina, então tipo, meu cabelo é pintado, tá assim, ó, tipo, mega ressecado. Se não fosse este produto aqui, eu não sei, ela tá sem cabelo, já tá parecendo uma palha, um bombril. Esse produto tá me salvando muito, o que que eu faço? Eu lavo com o shampoo do hotel, que não é grande coisa, um pouquinho de condicionador que eu peguei prestado da minha amiga, aí eu finalizo com esse produto aqui enquanto ele ainda tá úmido, meu cabelo, aí eu seco ele, depois de seco eu passo ele de novo, é isso que tá salvando minha vida. Olá, último dia de Cancún, tá todo mundo meio down já, por causa do fim da viagem, tá um sol do caramba aqui que eu não tô conseguindo nem abrir o olho, dá pra ver, né? Vou dar um pulinho no mar agora, aproveitar meu último dia, e é isso aí, gente. Já tô mais moreninha, tô até com marquinha já, chegar em Santos muito preta, não tanto quanto a minha amiga, né? Porém, quase lá, quase lá.